Nesta noite de sexta-feira, 06, uma forte chuva atingiu parte do município de Saquarema e deixou bolsões d'água em diversas ruas. O sábado, 07, pode também ter chuva muito forte e já te alerta para todo o estado do Rio de Janeiro. No sábado e no domingo, 72 e 82, a atuação de um canal de umidade sobre a região sudeste se intensifica. O céu estará predominantemente nublado e a previsão de chuva moderada a forte a qualquer momento, podendo ser muito forte entre a tarde de sábado e a tarde de domingo. Os ventos estarão moderados a fortes na tarde de sábado.